A questão do trabalho, eu pergunto para ele. Quando aparece, eu queria que o JC fizesse uma peça para mim, eu pergunto a ele. Pai, tem uma encomenda aqui, o senhor quer fazer? Aí ele, rapaz, não sei. Aí falou, eu ajudo, eu começo e o senhor termina. Não dizia nada, as novelas que ele ficava lá, conversando com as novelas, não falava mais nada. Enquanto o homem permitir, nós estamos aí. Fazendo presença. Porque a fazer a parte do que a gente chama tubo, né? A base, fazer ali o corpo. Para ele fazer é muito lento. Às vezes ele faz, quando termina já está seco. Aí eu faço a primeira parte, eu faço, pronto, tá aqui. Aí eu já faço com a cabeça também. Aí ele termina. Só que é bem mais lenta. Aí tem que falar, bora, pai. Tem que dar, senão vai secar, e se secar não vai dar mais pra fazer. Foi na curiosidade mesmo. Aí fiquei de olho, aí eu posso ficar por aqui, aí pode, aí eu. E o senhor lembra a primeira peça que o senhor fez? Não. Aí não sei o que foi, não. Mas provavelmente deve ter sido uma ovelhinha, um bodinho, uma vaquinha, um negócio desse. Que realmente fazia isso. Quando criança, ele, na rua dele, tinha uma família que fazia lapinha. Fazia os bonequinhos para presépio. Aí fazia os boizinhos, vaquinha. Ele tinha um amigo lá, que ele ia para lá ver o pessoal fazendo. Aí ele pegou e foi também, deram um pedacinho de barro para ele, ia fazendo coisa, ele devia ter uns 9 para 10 anos. Eles levavam essas figuras para vender na feira. Eles pintavam com tinta a óleo, né? Isso é o que ele conta para a gente, que a gente da coisa. Aí sempre vendo, sempre vendo, sempre vendo, aquilo ficando, né? Aí se mudou para São Paulo, trabalhou com muita coisa lá. E aí quando ele voltou de São Paulo, depois de uns 7 anos, aí que ele resolveu sair, voltou para Bonfim, mas de Bonfim falou, vou para Salvador. E de Salvador foi fazer um curso livre de Belas Artes. Aí do curso livre de Belas Artes foi que ele usava o lugar e o material, porque até então ele não tinha. Mas o que eu me lembro bem foi ele no ateliê dele em Salvador. E assim, aí ficava eu, Hermes, né? Hermes é o mais velho, mas tinha minha irmã. Isso também que eu me recordo vagamente, mas eu via todo mundo reunido em volta dele, certo? Ele produzindo e a gente ficava em volta dele, todo mundo curioso, né? Assim, éramos bem, bem novinhos mesmo, mas tinha essa curiosidade. A gente ficava bem
como é que se diz, encantado, né, pelo aquilo ele fazendo, mexendo da mão, porque normalmente a criança com a massinha, ela se interessa muito, né, bem divertido, e isso era muito curioso. Outra coisa também era que, às vezes, por curiosidade também, a gente pegava e às vezes quebrava. Eu mesmo, eu me recordo que já quebrei algumas e meu pai perguntava, quem quebrou? Ninguém respondia. É isso aí, seu Jota. Então vai pegar o mingau agora. Vamos pegar o quê de milho. Eu acordava 5 horas da manhã para assistir desenho. Aí tinha muita coisa de super-heróis. Isso aqui me encantava muito, a questão de super-heróis e tudo. E carro. Era maluco das paredes, ficava tudo desenhando coisa de carro. Daí veio as revistas em quadrinho. Das revistas em quadrinho, aí sim, era a vontade de o que estava ali fazer. Mas era difícil naquela época, lá 10 anos, não dava. Que foi com a revista em quadrinhos que eu aprendi a ler. Desenhamos desde novo, né? Hermes desenhava mais, ele tinha mais técnica, na verdade. Eu sempre gostei mais de cores, né? De pintura. Hermes às vezes fazia o desenho e eu pintava. A gente, novo, também já queria fazer revista em quadrinhos. Acho que a gente nem sabia ler, certo? Mas a gente fazia isso e eu gostava de pintar mais, do colorido. Na cerâmica, eu, sinceramente, assim, não me recordo bem quando eu comecei. Mas eu lembro de algumas peças que eu fiz bem novo, assim, né? Que eu fazia muito coisa pequena. Eu nem me atrevia a fazer algo maior. E quando eu fiz uma peça, essa peça está até no hotel de lençóis aqui, foi uma Madonna, deve ter uns 40 centímetros, para mim aquilo ali era uma imensidão, certo? Que eu só fazia muitos trabalhos pequenos. Foi aprimorando os traços, aí, de aprimorar os traços, aí sim, com 13 anos, aí eu comecei, fiz um meu primeiro presépio. Até meu pai disse que não ia vender, não, que estava feio. Mas ele levou e vendeu. Aí fazia a peça e pedia para ele terminar. Porque eu ia até uma certa parte, mas dali eu não conseguia fazer. Aí eu fiz um índio. Aí esse índio eu pedi para ele terminar. Aí ele foi me dando os toques. Ah, você faz assim, assim. Mas não era... Era só uns toques básicos. Não, meu pai não falou assim, ah, você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo, não. Ele disse, ah, observe. Ele sempre deixou a gente livre para escolher. Ele nunca colocou, nem quis... Assim, o que eu me recordo, né? Nunca deixou que a gente quiser seguir, tudo bem, mas nunca obrigou a seguir esse trabalho dele. Nunca falou, ah, faz assim. Sempre deixou a gente livre, até nos desenhos mesmo, sempre deixou a gente livre para fazer e escolher também. Sempre ele, o que a gente fazia, ele dava, ó, você pode melhorar nisso aqui, certo? Você pode fazer dessa forma, chamar mais atenção. Caminho e o resto a gente foi aprimorando. Thank you.
em Lençóis. Nós não viemos para aqui agora, não, né? 85? Em 85. Na época, uma amiga nossa de Salvador veio com a esposa aqui para poder comprar um terreno e convidou o Paim para vir também. Aí o Paim veio e passou, era para passar só, a gente vai passar 3 dias lá que vai ver o terreno e tudo, fechar o negócio. Só que passou 11. Aí ele veio para cá, depois de 11 dias, voltou, aí voltou já deslumbrado, né? Aquilo ali que é lugar de morar, que não sei o quê. Aí a gente veio, depois de 3 meses, quando a gente chegou aqui. Tudo estranho, era morando no mato, para chegar a vir para a cidade. Aí a gente chegou criança aqui, tu, meu e meu irmão, tudo com os cabelão. Aí pai levou a gente para cortar esse cabelo. E aqui foi que a gente começou essa coisa de gostar de arte, né? Por vendo direto, vendo como é que fazia e as possibilidades que podia fazer, tipo a nossa brincadeira. Se eu queria fazer um herói, eu chegava ali, eu modelava ele e fazia. Dar asas à imaginação, né? Era mais fácil. Tem, porque meu pai ele sempre buscou se inspirar mais na fauna e flora, né? Então meu pai sempre aqui, como ó, tem muita mata, certo? Ele procurou e aí se inspirar também disso. Mudou, acredito que ele mudou um pouco. Se eu não me engano, meu pai trabalhava mais com santos e orixás. E quando ele chegou para aqui, ele já mudou mais, né? Foi fazendo mais casario, colocando nos trabalhos muitos animais e plantas. Eu acho que a visão dele mudou um pouco quando ele veio para cá e aqui inspirou ele, sim. Rapaz, a arte aqui foi tudo, né? Eu fui criado dentro da arte, eu criei meu filho dentro da arte, eu consegui o pouco que eu tenho dentro da arte, fazendo o que a natureza mandou, né? Que a gente é só um instrumento dela, a gente é um aparelho, é igual um rádio, a gente recebe lá as transmissões e só coloca para funcionar. Então, nisso, a arte foi o que, vamos botar aí, o que nos move, né? Oi, querido, seja bem-vindo. Tudo bem? E aí? Seja bem-vindo. Vou receber o senhor sempre. E aí, Hermes? Agora. Vamos preparar Cada pessoa pensa diferente, imagina diferente. Nós não fazemos as coisas iguais de jeito nenhum, meu camarada. A do pensamento é uma, a da imaginação mesmo é outra. E cada coisa é diferente. Cada pessoa tem um imaginário diferente.